Brother! Boa noite, senhoras e senhores que nos assistem do Brasil todo. Não, do Brasil não. Do Brasil e do mundo. Do mundo não, como diria meu mano crioulo. Do mundo não, do universo. Não tem ninguém em Marte pra dizer que não tem um cara lá assistindo esse barato, entendeu? Vai saber. Eu tava ali assistindo Mandaloriano junto com o Baby Yoda, tio. E aí eu vi que os caras já estão viajando pelo planeta aí com várias tecnologias. Por que não uma que possibilite que eles assistam a gente aqui na Twitch TV? Hã? Mais uma quarta-feira abençoada, seu camarada Emicida tá por aqui, certo, meu mano? Certo, minha irmãzona? Aqui hoje a gente vai até as 10h30 da noite. 10 da noite, dependendo, a depender do desempenho dos MC, certo? Batalha de freestyle aqui tem. Ideia da hora aqui tem. Umas levadas monstras aqui tem. MC do Brasil inteiro trocando umas ideias, trocando umas farpas, saindo faísca. É desse jeito, certo? Hoje a gente tem quarta de final, tá bom? Da nossa batalha de freestyle aqui na Live Fantasma TV. Essa é a nossa quarta temporada, firmão? Outra coisa importante, Bernardo, como é um cara ligeiro, já deve ter marcado aqui, mas ó, nossa meta de assinante já tá em algum lugar aqui do quadradinho. Você é malandro, você tá aqui toda semana, você sabe disso, você não precisa explicar para você, né? Você vai ali, dá um sub. Só vou explicar uma coisa, ó. Assina no nosso canal através do Twitch Prime, você não só desfruta das vantagens da Twitch, né? Tipo Amazon Prime, Prime Video. E você também fortalece nós aqui para melhorar cada semana que passa nosso canal na Twitch. Firmeza? Eu não quero criar rivalidade, eu não quero criar inveja. Mas hoje mais cedo eu participei do programa do Ronald Rios, também conhecido como Ronaldo Rivers. E teve uma mina que deu algum bagulho, uma assinatura lá de 6 meses para ele, tá ligado, mano? Então o bagulho é o seguinte. Olha que barato louco. Ela não. Tá no hype trem já? Ô, Miriam Mires! Tamo junto, Miriam Mires. E aí, Denis Bueno, é nóis! Aí, ó. Salve, Mulambo Perfumado. Eu adoro o nome das pessoas no perfil. Tá ligado? Eu adoro. Esse Morgado 99 não é o nosso, não? Ah, mas esse cara aí tem carteira assinada da Laboratório Fantasma. Não conta, tá ligado? Há conflito de interesse total no sub dele, entendeu? Ele tá tentando fazer a manutenção do próprio privilégio, tá ligado? É, mano, fica de olho nesse tipo de cara. Desculpa, gente, tava aqui conversando com o Bernardo aqui no backstage, a câmera tava aberta, eu acabei esquecendo de concluir, tá ligado? O que eu ia dizer é, os fãs do Ronald Rivers, pô, eles garantiram não só o panetone dele, como até o ovo de Páscoa, pulando 6 meses no barato. Ninguém sabe nada sobre 2021 ainda, ninguém sabe se vai ter vacina, ninguém sabe como vai funcionar o ano, só que já garantiram o ovo de Páscoa do Ronald Rivers, ele nem filho tem, tá ligado? Então eu queria pedir para vocês dar um sub também no momento que seu camarada Emicida estiver por aqui, porque aí, meu mano, aí você tá cuidando de um pai de família, tá ligado, mano? Alguém que tem uma história de ascensão admirável aí que tá lutando para se manter de pé nesse país. Firmeza, mano, é isso. Ó, acessa lá twitch.amazon.com e por R$ 9,90 você vira Twitch Prime. Aí você escolhe um canal do seu coração para você ajudar e você vai ajudar seus manos da Laboratório Fantasma, certo, mano? Que tem quem? Drica Barbosa, tem Monique Evelyn aqui, tem Cell. Tem Vixe Maria, mano. Tem Ronda de Rios, tem DJ Niak, tem seu camarada Emicida, tem todo mundo. A meta hoje é rapidinho. 20 sub, nós bate. Vamos que vamos. Ao longo da programação é daquele jeito. Outra coisa, ó. Tá vendo ali a luzinha do Batman que aparece aqui, né? Da Alura lá, ó. Alura! É isso aí, mano. Cola na Alura. Tem curso, conteúdo, comunidade, vários campos da tecnologia. Cada linha que você coloca lá. Putz, mano, é uma linha nova no seu currículo, cada curso que você faz lá na Alura, firmeza? E aí você vai colocando mais item no seu portfólio, melhorando o seu, como é que eu posso dizer? Seus skills, tá ligado?
E aí, daqui a pouco, mano, você tá monstrão pra chegar no mercado de trabalho com Brabeza, certo? Uma assinatura da Lura te dá acesso a todo esse conhecimento. Você entra lá, você escolhe o que você quer estudar. E seu camarada Emicida, em dezembro também, embora a gente não tenha esquecido de você em novembro, outubro, setembro e agosto, a gente também, em dezembro, manda aquele cupom de desconto pra você se matricular. Vai buscar um conhecimento, como diria o ET Bilu. Busquem conhecimento, mano, tá ligado? Acessa por esse endereço aqui, ó, alura.com.br/promoção/Emicida. Nesse link aqui você tem R$ 100 de desconto na sua matrícula. Firmeza, fala que o Emicida mandou você lá e pode pedir um caderninho desse aqui, ó, e uma caneta dessa que eles me deram aqui de graça. Então eles devem ter mais disso aqui lá. Fala, mano, da hora mesmo, Alura, pô, quero aprender um Photoshop, uma edição de vídeo aí, uma programação, quero virar YouTuber. Já tô inscrito aqui no programa de vocês. Só que eu queria saber, mano, tem como eu descolar aquele caderninho, aquela caneta que vocês deram pro Emicida? E aí, mano, você vai ver que o bagulho tá tendo, certo? Sem mais delongas, senhoras e senhores. Diga. Então, por favor, me fala o nome do sub. Bernardo já chegou, tem mais sub aí no bagulho, mano. Ah, tio. Você não tá entendendo o que que tá acontecendo, Bernardo? Ó, o Bernardo veio me falar que vocês não ouvem o Bernardo, tá ligado, mano? Ele falou, tem mais dois subs aqui, tem um que chama Léo de Franca. Cara, Léo de Franca, vou te falar, é um cara que também trabalha no Laboratório Fantasma, entendeu? Ele trabalha no Laboratório Fantasma. O que que tá rolando aqui? O país tá instável, Bernardo, tá ligado? O que que esses caras estão fazendo, mano? Eles estão aqui visivelmente, mano, elogiando a própria empresa, que também é uma forma deles se autoelogiar, porque eles fazem parte disso aqui, tá ligado? Eu tô só observando o comportamento, mas obrigado, viu, Léo de Franca? Também pode ser isso, os caras estão investindo no próprio salário, é verdade, mano. É verdade, é verdade. Rap falado, salve rap falado, é nóis, tem mais? S. Valerie. É isso mesmo, S. Valory, mano. Falou Valory, eu lembrei Mallory, né? Mallory é aqueles bagulho de eletrodoméstico. E sabe o que eu lembrei essa semana, rapa? A minha air fryer pifou, mano. Tá ligado? Então, se você tá assistindo esse bagulho, você é publicitário, pá, tá pelo mundo novo mesmo, você é antirracista, tá ligado, mano? Você é da agência, você conhece alguém da Filco, sei lá, da Valita, da Brastemp. É algum bagulho desses, mano. Porra, mano. Me manda um air fryer, mano. Porque é muito prático para fazer pão de queijo, tá ligado, mano? E eu tenho duas filhas, a gente gosta de comer pão de queijo de tarde. E essa semana, assim, os últimos 2 dias eu tive que usar o forno de novo, sabe? Eu nem lembrava mais como usava o forno para fazer pão de queijo. Então eu queria falar aqui que 2020 já tá sendo um ano trágico por tantos aspectos. E agora minha air fryer também. Abandonou a gente, tá bom, mano? Mas isso também não importa agora. Vamos conversar com o nosso convidado. Vou chamar aqui. Você tá se perguntando aí, mano. Cadê pela ordem? Cadê pela ordem? Eu não faço a menor ideia. Agora, a teoria que eu vou lançar aqui é a seguinte: até o final do programa, a gente tem que criar uma fanfic a respeito de onde está pela ordem e onde está o mamute. Entendeu? Faz esse exercício da sua criatividade aí. Onde está o mamute e o tomate? Hã? Firmeza. Senhoras e senhores, conosco ninguém menos que Mussum Alive. Chega, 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 meu mano. E aí, carai? Tio. Caralho, sabe o que eu queria ter aqui agora? Aquelas cornetas jamaicanas, mano. Que o Nhaque tem essas coisas, tipo, a hora que você colar, você já ia meter o pipipi. Carai, sim, Mano. mano. Caralho, mano. Você vê, né? Nunca tá, a gente nunca tá feliz com o que a gente tem, mano. Eu precisava dessa corneta jamaicana agora, mano. Tá ligado? Eu acho que pessoas que fazem e vendem cornetas jamaicanas deviam te presentear como eu também, viu, mano? Acho que não tem nada mais antirracista do que presentear o Emicida com a corneta jamaicana. Falou, mano. Falou. Me conectar com meus ancestrais da Jamaica. É isso, mano. Aqui, ó. Eu vim com estampa étnica pra isso também, mano. Vim aqui, ó, te homenagear, tá Caralho. ligado? Oh, Porra, desse você jeito. chegou como, mano? Wakanda mesmo, bloco do bagulho, né, mano? Você é do bloco Daqui, né? Wakandano mesmo, tio. Quem nasce no Wakanda é o Wakandano ou o Wakandense? Wakandiano, mano. Tô de lá, cara. Wakandiano. Aqui, ó. O bagulho aqui, ó. Cara!
Pode crer, tinha essa fita, né, mano? É, caralho. É, miliano, mano. Você tá maluco. Meu mano, vamos começar já assim. Parabéns. Você é o campeão do Bar Aberto. Caralho, fala aí, mano. Você é louco. É isso mesmo, então. Uhum. É isso que tá acontecendo. Temos até que enfim um campeão nessa porra desse programa. O melhor bartender amador do Brasil, mano. Você é louco. Tô feliz pra caralho. Você é louco. Me fala um bagulho assim que eu fiquei pensando. Como é que você ficou pra bruxão dos drinks? Que eu sempre olho esse barato e eu fico pensando assim, mano. Esse moleque misturava produto de limpeza na infância, não é? Isso não é de Deus, mano. Não, mano, é que assim, eu comecei em 2009 no Twitter com o Mussum Alive, né, mano? Sim. E aí, na época, eu era inspetor veicular, tava fazendo engenharia de produção, passo, técnico mecânico formado. E aí eu fiz o Mussum Alive. Então vem daí, tio, você aprendeu a misturar óleo, tá ligado, mano? Outra química, mano. Nada a ver. E aí eu fiz o Mussum Alive e aí, tipo... Eu trampava numa filial que tinha pouco movimento e um computador com internet. Então eu ficava o dia inteiro no Twitter, em blogs e tal, naquela época. E aí começaram a falar do Twitter, fiz o perfil do Twitter do Mussum Alive. E aí eu comecei, aí, tipo, depois que estourou o perfil, as agências começaram a me procurar pra fazer tweet pagos, bagulho, que na época nem tinha essa parada de influenciador e tal. A galera pagava. E tipo. É o pai da influência no Brasil, mano. Foi o primeiro preto a ganhar dinheiro com a internet. Mentira, não foi não. mas foi um bagulho assim, tipo, o cara me chamou, aí ele falou assim, pô, eu trabalho com tal marca aqui, a gente queria fazer um sorteio no seu perfil. Falei, mano, demorou, faço sim. Aí ele pegou e falou assim, a gente vai te pagar ainda. Falei, caralho, vocês vão me pagar ainda, você é louco. Aí eu peguei e falei, mano, demorou. Aí, tipo, várias outras marcas começou a procurar e tal, e eu comecei a ganhar com um tweet o que eu ganhava em um mês fazendo inspeção. Falei, mano, foda-se, vou largar tudo, tô nem aí, vou investir nesse bagulho. É só bom, que eu tava... né, mano? Porra, mano. É caralho, bom. O que quando... você fez com esse dinheiro? Mano, com esse primeiro, eu acho que eu comprei um tênis, pá, mano. Comprei um tênis. Eu adoro as histórias do primeiro dinheiro, tá ligado? Mano, meu Deus do céu. Esses primeiros, assim, o primeiro eu comprei um tênis, depois comprei um iPod vídeo na época. Maluco. Aí eu ostentava. O iPod hoje já é Jurássico. Minha filha tá ali em cima assistindo, ela já ninguém vai quer, perguntar cara. Depois. O que é um iPod, papai? Mano, e era um bagulho da hora, mano. É. Aí eu peguei e falei, mano, vou largar tudo, só que eu tava com medo, porque naquela época o Orkut já tava morrendo. Aí eu falei, mano, se eu investir nesse bagulho, amanhã o Twitter acaba também, eu tô fudido. Aí eu peguei e fiz um site, aí aproveitando a galera que seguia o Mussum, que é a galera que gosta de bebida, do Mé, do suco de cevades, peguei e falei, vou fazer um site de bebida, falando sobre bebida. Aí eu peguei, com 3 anos depois, eu fiz o canal no YouTube pra ensinar a galera a fazer drinks. Só que aí... entra aquela parada, né? Eu te falei, eu moro aqui na Zona Leste, né? No fundão da Leste aqui. E aí a minha ideia era fazer drinks, mas tipo, sério. Não, aqui você coloca 50 ml, 40 ml e tal, e mistura e tal. Aí eu começava a fazer isso, e aí passava o carro tocando funk aqui no último. Tá, tá, tá. E aí eu parava de gravar. Aí eu voltava, aí o vizinho na obra. Aí eu parava. Aí a igreja aqui no fundo começava o culto. Aí eu parava e eu fui ficando puto, tá ligado? Ficando bravo, começando a xingar, tacava o limão no copo e xingava o vizinho e tal. Aí eu postei o vídeo e a galera gostou mais da zoeira do que dos drinks. Te juro, mano. É mesmo? Não, mas mas você já sabia fazer uns drinks? Sabia, mano. A minha ideia é mostrar que se eu conseguia fazer, qualquer um conseguia, porque eu não sabia porra nenhuma, tá ligado? A minha ideia foi tipo, começar a aprender junto com a galera. Ah, malandro! Que foda! Foi isso porque, antes de fazer o canal, eu falei, mano, vou dar uma olhada aqui no que tem já, pra eu ver o que a galera tá fazendo. E aí eu via os canal dos caras que era foda de coquetelaria, e aí nos comentários tava os caras falando assim, não é 50 ml, é 45. Você estragou todo o drink. Falei, caralho, eu não sei nem o que é ml, como que eu vou fazer esse bagulho aqui? Aí eu peguei...
Aí você metia o quê nos comentários? Vem ensinar aqui em Sapopemba, então, arrombado. Cola aqui, caralho. Tá tirando o bagulho. Era os caras. Tá ligado? Eu metia aquele. Falou, irmãozão. Aí eu já peguei e já comecei falando, mano, não manjo nada. Se eu conseguir fazer aqui, você consegue fazer na sua casa, mano. E aí foi isso que ganhou a galera. Caralho, é mais ou menos o jeito que eu faço música também. Eu vou mexendo aqui, uma hora sai, uma hora funciona, mano. É a mesma coisa. Caralho, mano, que bagulho foda. Você começou totalmente autodidata e agora você, mano, chegou foda no bar aberto, mano, entendeu? Pode crer. Se o R. Kelly não fosse um arrombado assediador, eu ia tocar um Abelive I Can Fly aqui agora pra você, tá ligado, mano? Obrigado. Pra ter um discurso motivacional, falando acredite no seu sonho, tá ligado, mano? Foda. Ô, oh, tava falando mais cedo com o Ronald, ele falou um bagulho que você tá planejando depois da pandemia dar um rolezão pela Europa, é isso? Então, é o prêmio do reality, né, mano? Se rolar aí, tô esperando... Ai, caralho, é isso mesmo? Tô esperando acabar o Covid. É um rolê, é Suécia, Escócia e Londres, mano. Vou conhecer ainda três destilarias. Cusão, é rolê de quem bebe isso aí, hein, mano? É rolê de quem bebe. Isso mesmo. Eu vou conhecer três destilarias lá, mano. Parceiro, pra você ter ideia de como que os caras bebem, mano. Inglaterra foi o único lugar que eu vi de madrugada ambulância que parecia uma lotação, né? Em geral, ambulância tem um lugar que tem a maca, né? Vai dois profissionais da medicina ali e uma maca, né, no meio, entre as duas. Mano, não. Na Inglaterra, os caras põem os doentes, né, mano, sentado pra caber mais. Tá ligado, mano? Caraca! Então, olha, você vê o tanto que os caras recolhem na madruga, mano. O cara parava assim, abria com o carro, tipo, e frio pra caralho, tá ligado, mano? As minas com a mini saia assim, ó, pequenininha, mano, que eu falava, irmão, eu tô de calça, de blusa, como que eu tô morrendo de frio aqui? Essas minas não tão com frio, tá ligado? E aí, tipo, ó, todo mundo caindo, mano, 2 horas da manhã, os bares já tinham fechado, só tinha uns bares que era meio proibido de ficar aberto, os bares clandestinos, irmão. Os caras têm tipo uma lotação de cachaceiro que passou do limite, mano. Então vou te falar esse bagulho. Se prepara que na madruga lá os caras bebem, tio. Os caras vão embora nas ideias, mano. Já vou levar uns engove já, mano. Os bagulho vai. Já. Vai. E a cerveja também é mais forte, né? Os caras que tomam mesmo falam que é mais forte a breja, tá ligado? Você bebe, não? Não, bebo pouquinho, mano. Bebo quase nada, assim. Bebo às vezes um vinho, tá ligado? Eu tenho que tomar cuidado, né, tipo, porque, por exemplo, cachaça, eu gosto de cachaça, tá ligado? Eu gosto do gostinho do bagulho, eu fico tipo, Aí, vez ou outra, também, tomo uma breja, tá ligado? Mas esse ano não foi um... Eu bebo socialmente, né, mano? Aí, se eu quiser beber esse ano, tem que ter um amigo imaginário, né, mano? Que tá foda. Pode crer. Aí, fudeu, não dá pra socializar se não dá pra sair de casa, aí, fudeu. É, então, mas eu, às vezes ou outra, aqui, nós tomamos um baratinho aqui também, tipo, na moralzinha, né? Tipo, você vê, tem uns mano que não bebe. Nosso parceiro Thiago Jamelão também não bebe, tá ligado? Mas aí, outro dia ele tomou um vinho, tá ligado? Já catou o violão, saiu cantando vários Emílio Santiago, tá ligado? O mano já se emociona chorando. Que eu gosto dessas situações que a bebida gera, tá ligado, mano? Esse coração que se abre sem controle do cachaceiro. Aí o mano já puxa o violão e já começa aqui. O salgueiro que você plantou. Aí os outros bêbados, o fiote já começa a batucar na mesa. De chorar, quase morreu. E tipo assim, parece que é mó showzão, é 3 caras na mesa. Assim. Aí quem tá sóbrio fica assim, tipo, caralho, nada a ver esse bagulho que os caras tão fazendo, né, mano? É, mano, é isso aí mesmo, tio. Mas é isso. E você tá mais curioso, mano, pra ver um desses 3 países ou você tá curiosão pra ver todos? Cara, eu quero sair daqui, mano. Quero sair do Brasil, velho. Quero ficar afastado aqui o quanto der, mano. O bagulho tá louco. Mas, mano, dizem que Londres é maneiro pra caralho, assim. Eu acho que, tipo. Tem uns irmãos que foi pra lá, e aí disseram que lá foi onde as pessoas sentiram menos o peso do racismo lá em Londres, tá ligado? Aí é mesmo? Vamos ver qual é que é dessa parada lá, é. Que louco. É verdade, mano. Você falando assim, eu também faço um rolê lá, tipo, não me lembro de nenhuma situação, não. Tá ligado? Foda mesmo. Japão pra mim foi foda, assim. Japão foi um lugar que eu não... Japão foi absurdo, assim, de afeto, assim, que eu recebi, mano. Eu fiquei impressionado, assim, foi, tipo, na leitura, assim, do lugar, né, mano? Tipo, foi um lugar que eu me senti muito bem, assim, tipo,
Sério, Porra, foi mano. foda, assim. Tanto, e teve um dia que foi foda, né, mano? Nós entrou no metrô, né? Nós queria os mano que tava com nós lá, que levou a gente pro show, falou: hoje a gente vai mostrar, vai levar você num templo. Aí falaram: é o templo de Asakusa. Muito bom, muito legal de visitar esse templo. Se um dia você for no Japão, vá nesse lugar, tá ligado? E aí, mano, nós tava indo e tinha uma veinha, tá ligado? Desde a estação de metrô, a veinha tava olhando pra nós assim, ó. E nós olhando assim, pá. Mano, a veinha assim, ó. Nós tirou até foto com essa veinha assim, ó. Tem uma foto, depois eu vou postar essa foto e vou te mostrar, mano. A veinha aqui com nós. Nós não faz a menor ideia de quem ela seja. E tinha uma mina que ela tava tipo assim, olhando o celular assim, ó. Caralho. Irmão, aí nós ficou tudo pá, né, mano? Primeira vez no Japão, nós tinha feito dois shows, tinha lotado o bagulho, todos os ingressos esgotados, nós dois assim, ó. É, eu Niaki, né, mano? É, caralho, tamo famoso no bagulho, viado. Outro lado do mundo, vai mexer, vai, maluco. De repente a mina chega com a foto do Boyz II Men, assim, ó, os negrão do Boyz II Men, tá ligado? Aí a mina: é vocês? Caralho, aí é foda, aí é foda. Foda, meu mano, foda. Mas é do caralho, mano. Você vai tirar uma onda e você vai ver que, tipo, muda a cabeça demais, assim, também. Você sair do Brasil, assim, se olhar de fora, a sua realidade é foda, mano. Entendeu? Ainda mais nesse contexto, sacou? Minha ideia é essa, mano, e também é aprender pra caralho, né, mano? Que vou aproveitar esse rolê também pra fortalecer aí os conhecimentos e tal, de coquetelaria, aprender esse bagulho e ver outras culturas, né, mano? Ver se eu trago umas paradas novas aí pra fazer no canal, nos perfis aí. É, mano. Não, você vai tirar onda. Ô, mano, e na evolução do seu perfil, você tem uma parada que é a seguinte, né? Você sempre foi um cara que usou a internet de um jeito muito bem-humorado, tá ligado? E aí no desenvolvimento dele, você também passou a ter uma opinião mais crítica, mas você também não perdeu o seu bom humor, tá ligado? A forma de observar com uma ironia algumas coisas, com seu bom humor, tá ligado? Isso você. Você diria que é tipo duas facetas da sua personalidade, assim, mano. Você é esse maluco meio ácido mesmo, assim, você faz piada pra caralho, assim, que é a impressão que eu tenho, assim. Eu tenho a impressão que, tipo, você é um mano que não vai dar risada pra caralho, tá ligado? E também, isso Pô, que também legal. pode ser ruim pra caralho, né, mano? Que aí chega assim, tipo, mano, é sério pra caralho, né? Tipo. Prazer, prazer, Então, moço, sua não, live. que Não, moço, não. É, prazer, Leandro. Leandro Santos. Tá ligado? Leandro Não. Santos, mano. Uma vez, rapidão, só uma vez, nós tava na Bahia, tava nosso parceiro Enio, salve pro Enio aqui também, mano, nosso mano, fotógrafo, tio. E aí nós trombou aquele mano que fazia o papel do Jamanta, tá ligado, na novela? Ei, tô ligado. Porra, viado, e o Enio é sem noção pra caralho, o Enio chegou no mano e falou assim: aê, cuzão, você que é o Jamanta? O mano olhou Mano. serião pra ele assim, ó, não. Caralho, Que clima quebrando, de bosta que ficou, maluco. que clima de bosta que ficou. Aí ficamos, tipo, uns 15 minutos assim, todo mundo congelado assim, tipo, caralho. Aí ele voltou e falou pro mano assim, ó: ô, boa tarde, aí você é o ator que interpretou o personagem Jamanta na novela? Aí o cara falou assim: sou. E aí ele virou: não falei, caralho! Ai, caralho. Aprendeu nada. Ai, cara, Mas perdeu você é porra, assim meu. também? Você é um maluco bem-humorado na vida mesmo? Tipo. Na vida eu sou mais calmo, né, mano? Eu não sou tão de fazer piada 24 horas, tá ligado? Mas eu curto dar risada e fazer a galera dar risada assim, mano. Na internet eu comecei a falar um pouco mais sério depois das eleições de 2018, né? Porque, tipo, no Twitter eu zoava pra caralho, zoava todo mundo, zoava esquerda, direita, Lula, Aécio, caralho, tudo. E aí, na eleição, nessa eleição que rolou agora, foi a primeira vez que eu zoei um político, e aí a galera respondeu com ofensa racista, tá ligado? É E mesmo? Quem você foi zoou? Bolsonaro, né, mano? Aquele cuzão arrombado do caralho. Enfim, e aí E os eu. caras? E o pessoal que apoia o Bolsonaro tem vários racistas? Pois é. Que surpresa minha, né, mano? Pois é. Uau! E aí, quando eu Quem diria? comecei. Quem iria imaginar, mano?
que aquele cara que os neonazistas lançou a campanha ia ter gente racista apoiando. Rapaz, agora você me pegou, viu, Leandro? Trouxe aqui a novidade da live, maluco. Eu trouxe, só trouxe aqui coisa inédita. E aí eu comecei, aí quando eles começaram a lançar ofensa assim, eu falei, mano, não vou deixar quieto não. E aí cada vez mais eu comecei a falar sobre negritude, sobre movimentos sociais e tal, e aí meio que moldou o que é meu perfil hoje, tá ligado? Hoje em dia eu usou tudo também, só que também falo sério quando precisa, né, mano? Antigamente era só zoeira, era 24 horas zoeira. Sim. Ah, mas você vê também que mudou o comportamento, eu noto assim, porque tipo, sei lá, eu faço parte de uma geração que também é próxima da sua, assim, né, mano, de que chegou e era meio mato a internet, né, mano, chegou, isso aqui era tudo um campo, né, mano, eu lembro, tipo, eu entrei na internet mesmo em 2004, porque tinha computador no lugar que eu trampava, e aí o Orkut tinha um negócio, lembra do Orkut que ele tinha um negócio que é tipo assim, você só podia entrar se alguém te convidasse? Né? Uhum. Aí tinha aquele ar de exclusividade, tipo, porra, mano, enfia no cu o Orkut, tá ligado, mano? Que parecia que, nossa senhora, aí você entrava no bagulho, era tipo as comunidades, odeio maçã farinheta, tipo, sabe? Odeio cebola, 300 mil tipo, pessoas. Mano, esse bagulho aqui parecia tão especial de longe, mano, meu Deus do céu, aí tinha que ter esse convite aí. E aí eu sinto também a mudança de comportamento, as pessoas foram, por um lado, aprendendo como usar, por outro lado, também tem umas pessoas que entrou e saiu exagerando também, se lambuzando no meu lado. Você nota muita mudança no comportamento das pessoas nas redes? Tipo, do tempo que você entrou pra hoje? Caralho, né, mano? E eu acho que a gente ainda tá muito no começo ainda, cara. A gente não tem nenhuma geração com internet que viveu, assim, de internet, tá ligado? Não tem, tipo, 50 anos de internet pra gente ver o que vai dar mesmo. Mas a não, gente... mas aí ninguém tem, caralho. Não, mas sei lá, mano. A gente não sabe nem se a internet dá câncer. Vai que daqui 50 anos nasce os bebês tudo com câncer por causa da internet. Eu não sei, mano. 50 não, mas eu vou dizer pra você, uns 15, 20, já vai nascer uns que vai ter o dedo polegar mais burrinho assim, tá ligado? Porque, mano, já vai vir com o hábito já do... É, então, tem todas essas paradas. Mas assim, no comportamento, cara, também tem muito isso. Antigamente era zoeira com tudo que... Tudo que dava, tudo que rolava, a galera fazia piada, mas aí eu acho que agora tá muito melhor, assim, com a galera cobrando e ensinando também, tá ligado? Eu acho que a gente tá vivendo uma fase aí muito importante na internet e a galera tem que aprender, mano, tem que aproveitar esse bonde aí para aprender, para levar alguma coisa pra vida, porque senão vai fazer só peso na terra mesmo, né? Caralho, aí você falou igual o Brown, hein, mano? Ok, fui criado pelo Brau, mano. Louco, tio. É louco. Mais forte da Zona Sul, aí você agora jogou, tacou no bigode as ideias. E como, mano, como que foi dar esse saltão aí e parar dentro de um podcast? Você fez o Quebrada Pod, por quê? Então, mano, depois dessa fita aí das eleições e tal, eu comecei a sentir a necessidade de falar mais sobre isso, porque... Pode parecer besteira, mas às vezes o simples, uma parada simples que você fala na internet, tem gente que nunca ouviu, tá ligado? E aí, direto, quando eu comecei a falar sobre racismo, a galera, caralho, porra, pode crer. E aí eu falei, mano, a galera não sabe nada ainda, tá ligado? Tipo, ah, porra, é isso mesmo, preto tem que ser tratado como se fosse gente, tá ligado? Os bagulho assim, e aí, tipo, as pessoas falam, caralho, nossa, não sabia. E aí... e aí eu peguei e falei, mano, eu preciso de um espaço pra fazer isso. E aí na época eu só tinha o canal no YouTube do Bebida Liberada. E aí eu falei, mano, não vou fazer um podcast sobre bebida, tá ligado? O vídeo ainda vai, porque você mostra o drink, agora eu vou fazer um bagulho falando de bebida, já fica meio saturado. Aí eu peguei junto com a minha sócia lá, a Dani Birita, a gente falou, falei, pô, vamos fazer um podcast, que aí a gente começa a entrevistar a galera... E também já falar sobre esses movimentos sociais e tal. Ela falou, demorou. Aí, tipo, em uma semana a gente arrumou estúdio, arrumou convidado, começamos a gravar. E tem sido do caralho, assim, sabe, mano? A gente grava feliz demais. A gente já trocou ideia com gente foda pra caralho. Rael, Pericles, Adrica. Mano, é sensacional. Fiote, isso é louco. O Thiago Ventura, o Whindersson. Só monstros sagrados. Estamos esperando o MC daí, né? Já chamei aí algumas vezes, mas... Você chamou? Chamei, caralho.
Caralho, eu que tô moscando então, mano. Você me desculpa aí, mano. Esse enquadro aí tá. É oportuno, parça. Tá certo mesmo. Eu Tem que... vou dar Não, eu nome tenho aos que bois mostrar. aqui, ó. Eu achei que você não gostava de mim. Ah, que isso. Eu vou dar nome aos bois aqui, ó. Um tal de sub aí, um Léo de Franca aí, ó. Ah, Assim, é? ah, mano, esse pau MC não vai querer não, hein, mano. Eu falei, porra, cara, que isso, cara. Então, Puta, aí pera aí. foi mais ou menos isso. Dá um tempinho, deixa eu só dar um salve no meu RH aqui, mano. Eu vou só falar com o meu pessoal do RH e a gente já continua essa entrevista. Só vou fazer um apontamento aqui pra ela, tá? Firmeza, firmeza De total. resto, tá tudo certo, mano. Não, vamos marcar sim, quero encostar lá, mano. Quero trocar as ideias. Demorou. No desbaratino, até aprendo a fazer um drink aí, mano, tá ligado? Porra, demorou. E aí é Porra. da hora porque, tipo, a gente faz uma entrevista meio tipo um bate-papo mesmo, a gente dá umas risadas e quando tem que falar sério também a gente fala, tá ligado? E aí a gente se diverte lá. Todo mundo que participou lá curtiu e tal, é um bagulho legal, assim. Da hora, mano. E a reação do público também é bacana, né, mano? Porque eu fico sempre pensando nessa parada, né, mano? Ninguém é uma coisa só, mano. Pode crer. Entendeu? Todo mundo também quer um momento para extravasar, para trocar umas ideias, tá ligado? Para dar uma risada de uns bagulho mais leve. Isso não significa que as pessoas estão alienadas, vamos dizer assim, né, mano? As pessoas também querem De crer. mostrar que elas se importam, mas também quer ter um respiro e precisa ter um respiro, tá ligado? Pode crer. E tem esse rolê agora, que principalmente agora, né, mano, de influenciadores pretos e tal, que os caras sempre estão sempre falando de militância e tal, e aí a galera acaba botando numa caixinha de tipo, não, isso aqui é influenciador de racismo, ele só fala disso. E aí você fala de outra coisa, os caras começam a cobrar, fala tipo, ah, era mais legal quando você falava só disso. E aí, tipo, não é isso, mano. Fala de vários bagulho, velho. Ah, não, mas tem uns mano que bate a nave também. Tem uns cara que é mirim. Tem uns cara que é mirim, que eles chegou no bagulho agora também, que aí você tem que falar pra eles assim. Você tem que pegar um papel, uma caixa de lápis de cor e dar pra eles e falar assim, mano, ó, faz um desenho bonitinho aí que o tio tá conversando. Quando acabar, você vem aqui e mostra, tá ligado? Também não dá Foda. não. Senão, se nós for parar cada vez que, como diz nossa grande filósofa, tá ligado? Jojo Todinho, mano. Se você for parar cada vez que o cachorro late, mano, você nunca vai chegar na sua casa, tá ligado? Desse É, jeito, tio. Mano, já colou numa batalha de MC já? cara, já vi. Eu era mais de show de rap mesmo, Você era mas desses tipo, caras de show sei de lá, rap? de 2000 a 2004, mano, ele é show de rap de sexta a domingo, cê é louco. Então, pera aí, parça. Então, pera aí, pera aí. Então, vou te fazer um quiz aqui, então, pra ver se você ia mesmo nessa época. Show de quem que você ia? Vamos Cara, lá. Show de quem? mano, Cinco nomes, cinco nomes. Racionais. Racionais, RZO, Conexão do Morro, Caralho, você era Expressão gangueiro. Ativa. Ô, oh, caralho. SP Funk, RPW. Mano, que era miando, Caralho, caralho. ó. SP Funk mostra que você era um cara diverso. Os outros grupos mostram que você era um cara que era de quebrada, tá ligado? Era E de quebrado. RPW revela a sua idade. É velho, né? RPW é Tá ligado? embaçado, velho. RPW revela a sua idade. Que o cara, mano, a pessoa falou que gostou de RPW, eu já respeito ela, mano. Que é tipo, não, então beleza, então vem aqui. Fica aqui com Vou a trocar gente, ideia. tá ligado? Se Porra. fosse aquele programa do Silvio Santos lá, que tem as portinhas lá que as pessoas escolhem, mano. RPW, não, vem aqui, vai todo mundo pra aquela porta do RPW. Que foda, Porra, mano. você é Você louco, também mano. tinha aquelas calças que nós tinha, que eu e o Rashid, nós tinha um parâmetro, mano. Quem é do rap de verdade tinha uma calça que cabia uma garrafa de 2 litros no bolso. Dessa mesmo. Dessa mesmo. Mano, era calça eu chegava lá, pedia pelo número maior, tá ligado? Falava, qual que é o número que tem? Ah, é 50. Falava, essa mesmo. É isso E eu mesmo. daquela finurinha de Emicida no começo, tá ligado? Que hoje em dia a gente tá. Porra, tio, você é louco, eu tô, mano. Idade, né, Tá mano? foda, tá foda, Porra. moleque. Vou te falar. Uma vez o Rude falou pra mim esse bagulho, ele falou assim: carai, negão, você tá engordando. E eu falei pra ele, mano, nós tem que agradecer. Quando eu cheguei aqui, o rap só emagrecia, cara, tá ligado? Agora tá Isso mesmo. conseguindo juntar peso. Foda. É desse Foda. jeito mesmo, mano. Começou a ganhar. A gente começa a ganhar o dinheiro, a gente começa a comer, né, mano? É desse jeito, Ah, mano, caralho. pelo amor de Deus, eu gosto de comer, mano. Gosto de comer demais. Você tá maluco, parça. Entendeu? É. Não, ainda mais agora, tá ligado? Esse bagulho me lembra também os primeiros dinheiro assim que eu ganhei. Eu comi demais, mano. Comecei a comer. Comer era um prazer muito grande. Comer. E no McDonald's. Meu Deus do céu.
Nossa, verdade, pode crer. Mano, Tá lanche, ligado, esses mano? bagulho aí. Não, e o Fiote Tá aqui. trampava no McDonald's, tá ligado? O Fiote, ele atuou no tráfico de tortinha do McDonald's lá no Cachoeira. Porque, tipo assim, ele ficava até as últimas, né? Ele era gerente uma época, aí ele pegava, mano, e. Aí ele pegava as tortinhas que sobrava, jogava na mochila, chegava na quebrada como, Fiote? Aí, rapaziada, mano, Aí, o Fiote era o Robin Hood, mano, do desse Cachoeira, com as jeito. tortinhas. Nós nunca tínhamos comido as tortinhas, o Fiote chegou, pá, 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 mó treta. Ô, só malaco aqui, ó, tretando por causa da surpresinha do McLanche feliz, tá ligado, mano? Você vê dois irmãos gigantes, cheios de tatuagem, tá ligado? Bermuda da Oakley. E discutindo, falando assim, e aí, cuzão, dá esse Charmander aí, tio. Eu não tenho bagulho, mano. Você já tá com dois Charmander, os caras brigando por causa de surpresinha do McLanche feliz. Tudo isso foram coisas que o Fiote levou pra quebrada. Olha aí, culpa do Fiote, esse bagulho aí. Tá Quase treta de ligado? gangue por causa da surpresa do Da McDonald's, cara. surpresinha, mano. É. E vou te falar, um dos primeiros dinheiro que eu ganhei, assim, mano, que eu ganhei um dinheiro que eu falei, caralho, mano, dá pra ganhar um dinheiro fazendo rap. Eu fui fazer um evento do McDonald's, sabia? Caralho. Fui fazer um freestyle num bagulho que era o lançamento do Big Taste. Lembra desse lanche, o Big Taste? Que era tipo um Porra, lanche com um bom, hambúrguer bom, bom. maior. E eu lembro desse Sim. barato. E hoje as pessoas zoam, tá ligado? Se fosse. É, nós ri desse bagulho na internet, mas eu lembro que tinha um cara, assim, publicitário, assim, um marqueteiro, assim, tipo, mano, brancão, assim, tá ligado? Loirinho. Aí ele chegou, assim, com o terno, ele tirou o terno, aí eu falei, o nome do cara era Evandro, né, mano? Aí ele falou pra mim assim, não, não me chama de Evandro, me chama de Mano Vande. Ah, mano, na moral. E eu fiquei, tipo, assim, ó, eu vou te chamar de Evandro, mano. Tá ligado? Vou preferir, mano, mesmo, porque É, tá foda. eu vou ficar com o Caralho, Evandro, tá ligado? Aí eu fui pra trás do barato que ia lançar, eu entrava fazendo um freestyle. Lembrei dessa história agora, eu entrava fazendo um freestyle, falando, tipo, sei lá, do tamanho do lanche, algum bagulho assim, mano. E eu trombei, mano. mano. Você não sabe quem eu trombei? Eu trombei o Ronald McDonald, que ele já tava em carreira solo nessa época, tá ligado? Que lembra que antes tinha uma Caralho. pá de bicho do McDonald, tinha um roxinho, tinha um Sim. patinho. Tinha uma pá. E nessa época o Ronald já tava em carreira solo, tá ligado? Foi antes dele virar Ronald Hills, inclusive. Tá embaçado aí, Mano, mano. ô, meu parça, eu entrei no bagulho e o Ronald McDonald tava sem a peruca, tá ligado, mano? Puta que pariu. Mano, uma cena cinematográfica, porque era assim. Imagina, você entra atrás da mesa de som e tá um cara, tipo assim, ó, Ronald, aquele sapatão vermelho gigante, assim, né? A meia listrada, aquele colete amarelo. E o mano tava fumando, tá ligado, tio? Então imagina que, tipo assim, o cara fumando, tipo Crust, assim, ó. Sem Só que o aqui, chapéu, sem sem o a cabelo. peruca, tá ligado, mano? Sem a peruca, só um cabelinho, cajuzinho, assim, ó, de coroa, tá ligado? Aí o cara falou assim, alguém falou Malandro. lá do palco, e agora com vocês! Ronald McDonald! Mano, e o Ronald, pá, meteu um. Oh, deu três respiradona, bateu uma bola no chão, pá, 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 pá. Colocou a peruca igual um capacete, assim, ó. Black. Ih, galera, tudo bem? E o povo, ah! E eu ficando assim, caralho, tio. Que que a gente faz pra pagar umas contas, viado? É louco, mano. Caralho, o Ronald desmontado, mano. Maluco, Ronald desmontado, mano. Ronald desmontado, tá ligado? Ô, deixa eu te falar uma fita. Eu tava olhando o seu Twitter, mano. É verdade que tem um jeito de detectar os falsos paulistas, mano, quando eles vão entrar aqui só atrás da vacina? Então, tá rolando agora essa fita aí, né, mano? A gente anunciar aí que em janeiro já ia ter vacina, agora os brasileiros já estão. A galera toda do Brasil tá querendo vir para São Paulo aí, mas a gente tem os testes aí, né, mano? Tipo o quê? Tem um. Pô, sei lá, a galera tem que chegar aqui, a gente já tem que prestar atenção na fala. Chegar aqui falando, ah, ô, brother, ô, man, esses bagulho aqui paulista não fala, a gente fala aqui, mano. Tá ligado? Fala, mano. Tem gente que fala meu ainda, mas a galera que já é de outro rolê, a galera mais privilegiada. Outra parada também que a gente consegue pegar pelo cachorro quente da pessoa. Tá ligado? Aqui em São Paulo, mano, é prensadão, purê de batata, milho, ervilha,
Tudo mais que couber no pão lá é nós mesmo. Aí tem uns lugares que o pessoal come só pão com ketchup, pão com linguiça e ketchup lá, os bagulho. Nada a Mano, ver. é foda você falar isso, porque é o seguinte, tem uns caras que gostam muito de zoar nós no Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro gosta muito de zoar nós, né? Que ele fala, tipo, os caras falam purê de batata no bagulho, eca. Tá ligado? Só que, mano, uma vez eu fui tocar no Rio e o mano fez uma surpresa, falou, rapaziada, comprei os cachorros quentes pra vocês. Tá ligado, Shows. mano? E aí, irmão, tinha uva passa. Certo? Nada contra a uva passa, mas tipo assim, não é porque eu gosto de bacon e de leite condensado que eu acho que eles podem andar junto. Tá ligado? Uva passa não faz o menor sentido e ovo de codorna. Ovo de codorna, mano. Ovo de codorna e uva passa. Então é o seguinte, e o pior, vem num saquinho. Porque São Paulo tem o saquinho no qual o pão vem, mas o mano já corta o saquinho, que já é um sinal que ele tá dizendo para você, é comunicação não verbal, tá ligado? Que ele tá falando, isso aqui é só porque o pão veio dentro do saquinho. Então ele já põe o papel embaixo para você, tá ligado? Acoplar. Pão vem dentro, ele já mete a faca no saco e no pão aqui. O cara É, já corta de uma vez. essa é a origem do conceito, tá ligado? Agora lá no Rio era um saquinho terciarizado, é um saquinho que já é de fora. O cara comprou aquele saquinho pra pôr o pão dentro. Aí ele fecha o bagulho Aí essa assim, ó. caruga vai Ele pra lá. segura o saco com o bagulho fechado assim, ó. Aí o vapor da salsicha quente faz aquelas gotículas, né? A água vai do estado gasoso pro estado líquido no plástico. O estado líquido escorre pelo plástico e encosta no pão. O pão amolece. O calor não se mantém, então o pão resfria, tá ligado? E aí você tem aquela situação onde você tem um pão molhado, uva passa, uma salsicha, ovo de codorna, tá ligado? E aí, Aí é foda. não, é foda porque é essa pessoa que ela quer vir me ensinar o que é um hot dog. Ah, que isso. Esse hot dog dá pra comer de colher, mano. Vai ficar tudo mole, você vai virar uma pasta só esse bagulho. Você é louco. Fala, irmão, o nome disso é Porra, pudim de mano. pão. Eu nunca tinha visto pudim de pão salgado. Tá ligado? Desse jeito, você é louco, mano. O que mais? Que mais? Tem mais formas? Tem mais Então, formas? eu tenho um que eu descobri que eu já tô atrasado. Porque eu tô velho já, né? Na minha época, eu falava muito padoca, tá ligado? Pra ir na padaria. Aí vi que a galera não fala mais padoca, não. Aí eu falei, pô, tô meio embaçado. Aí tem, lógico, puta, parça, ainda a pessoa ainda fala, churras, churrasco aí, e tem um apelido que é sempre a primeira sílaba do nome. Isso é uma parada que só acontece em São Paulo, tá ligado? Tipo, Também eu saio acontece. daqui, a galera me chama de Léo, sendo que Léo é um. Puta, mano, comigo também. Porra, mano. Léo é apelido pra Leonardo, mano. Aqui é Lê, Mas aqui em São eu Paulo acho que é o é Lê. nome, mano. Leandro prejudica as pessoas. Elas não conseguem elaborar um apelido que funcione. Eu, por exemplo, não tenho um apelido que use meu nome até hoje, tá ligado? Na escola você passava por isso, tipo, todo mundo, ah, Patrícia, cara de salsicha. Aí chegava, Leandro, cara de pano. Aí tipo, caralho, cara de pano. Porra, você é louco? Que porra de cara de pano, caralho? Fora que é uma rima horrível. Não tem nada a ver, né, mano? Não tem nada a ver, mano. Tá ligado? Não, Pelo amor de Deus. é isso. E quando a pessoa pergunta seu nome, ah, qual o seu nome? Leandro. Aí chega sempre o espertão que acha que é o primeiro a fazer a piada e fala. Leonardo, hein? E o Leonardo? Porra, parça. Aí dá até a tristeza, você é louco. Não, até hoje. Hoje eu vejo que é uma piada dos mais antigos, assim. Teve uma época que eu enchi o É. saco. Agora eu dou risada porque eu vejo que, tipo Agora. assim, cria uma ponte, né, mano? Eu tô nessa fase do amarelo, né? Então eu, tipo, cadê o Leandro? Cadê o Leonardo? Eu até chamo na música, tá ligado? Se eu sei qual, se você achar ele, você me fala. Tá ligado, Boa, mano? boa. E Caraca. conexão, Lê, eu odeio, sabia? Quando, ah, né? mano, quando alguém chega, principalmente desconhecido, ô Lê. Tipo, É. Lê o quê? Olê, olá, mano, tá maluco? Tá ligado? Tipo. É quando é desconhecido, chama pro apelido é foda. É um apelido que o cara inventou, ele nem sabe, tipo assim, mano, meu nome não é isso aí não, parça. É, mas você tem uma noção, eu tenho uma impressão que é o seguinte, de quebrada, não tem isso, é só um bagulho dos boy, mano, tá ligado? De cortar essa primeira sílaba, quebrada, mano,
Já tem uns apelidos que é tipo, o bagulho já vira mais depreciativo até, tá ligado? É o cabeça, é o orelha, é o pezão, pança, chulapa, buçanha, pé de quenga, tá ligado? Carrapato, tira-mão, já é os vulgos que você já fala assim, caralho, os caras tá se xingando ou se chamando, tá ligado, mano? É, quebrado é mais bagulho, é mais a zoeira mesmo, é, mano, tá ligado? É, tio, é mula, o bagulho é mula, testa, japonês, buiú, tá ligado? Você, mano, todo mundo conhece 30 desses aí, tá ligado, mano? O meu era orelha, mano. Orelha? É, ela era. Ela, né, ela é grande também. Mas ela era aberta, tá ligado? Aí eu fui crescendo em torno da orelha. Mas meus apelidos eram orelha, Batman, Havaiana, tá ligado? Parecia que eu tinha duas Havaianas aqui na cabeça. Puta que pariu, assim. O meu era barata, mano, tá ligado? Por causa do cabelo. Que uma vez eu fiz uns dreadzinhos, aí ficou dois. Dois dreadzinhos assim, os caras, puta, aí pegou barata, viado. Aí eu falei, caralho, tio. Aí, mano, fui até o terceiro colegial como barata, tá ligado, mano? Eu odiava os caras, mano. Odiava. E é isso que faz pegar. Porque não era nem o bagulho do apelido, é porque eu estudava numa escola que já era num bairro já que tinha uma economia melhor. Então já eram uns boy, tá ligado? Porque de quebrada nós já fazíamos uma pá de mula um com o outro mesmo. Agora os boy querer vir com essa gracinha de pôr apelido, aí você já quer dar uma paulada nas costas dele, tá ligado, mano? Você fala assim, ô tio, você não vai rir de nós, não. Entendeu? Você não vai rir Não, você não. Você não pode. Você não. Não tá, todo mundo tá rindo. Ah, o cara faz a piada e fala assim. Que foi, irmão? Você tá rindo de quê? Tá ligado? É bem isso, O mano comentou aqui. É, Emicida estudou com a minha prima. Isso aí tem mó fake news, esses bagulho aí, mano. Tipo, tem um monte de gente que fica inventando que eu estudei, mano. As pessoas estudou no mesmo bairro que eu em 1972, tá ligado? Elas falam, Emicida estudou comigo. é, mano. Tá ligado? É fake news, É, tem aí. muita fake news também, tem que ver. Não vou dizer que é 100% mentira, mas tem que averiguar se era eu mesmo, porque tem muita fake news agora. Depois que você fica famoso, todo mundo estudou com você, todo mundo sempre acreditou no seu trabalho, tá ligado? Curiosamente, eles esperaram para dizer isso só depois que você ficou famoso. Mas acontece, acontece. Eu recebi um monte agora, depois desse reality show aí, uma galera. Ai, caralho, sempre soube, você é foda, você sabia que você ia chegar lá. Mas Pô, antes se você de sempre acontecer, ninguém soube, por que você falou. não me falou, né, cara? Precisava ouvir umas palavras de incentivo, tio. É, já passei cada perrengue aí, mano. Ninguém falou nada, mas firmeza, né? Vamos que vamos. É foda, mano. É foda. Acontece. Mano, já que você nunca viu uma batalha, vamos ver uma batalha. Vamos ver uma batalha aqui. Que vamos. Bernardo, chama numa batalha aqui, certo? Bora. Ó, os caras tá falando, Emicida colava ali no Carrefour do Tucuruvi, que já nem existe mais. Aliás, podia estender se não existe mais pra outros Carrefour. Tá ligado? Bando de arrombado. Esse exame. Bora ver batalha, Bernardo. Está, não vou confiar, se eu não confiar, não vou acreditar. O homem mente, ilude, trai, cansei de Zé Desculpa, cara. Povinho. Chama de irmão, mas é invejoso, descendentes de Caim. Sangue, sangue, sangue. A batalha das antigas, só que acima não é manjada. Disse ali atrás há pouco tempo que ia mandar as decoradas. Que eu tô parecendo mesmo LKS. Por favor, olha pra mim e me diz então se parece. Porque não parece, você não aparece. Você mano, tão aqui, você nunca comparece. Agora chega e desce e não me causa estresse. Porque noiada é tu que tá igual LKS. Eu acho que tá louco, digo na moral. Já chega na batalha se chamando de animal. Foi não tem como respeitar. Subiu aqui em cima. Passe alto, bulinar e alto. Presta atenção, vou te ensinar como é que faz. Sagaz e eficaz na rima, vê quem manda mais. Eu te mostro que o fã é o mesmo das antigas. Cê tá ligado? Cê não mudou, só aumentou a barriga. Eu tô no instrumental, que tô na casa há 15 anos e acho que tá com moral. Mas tudo bem, o seu é pra quem vem. Sinceramente, se tu não tá aqui, já nem convém. Falou que eu colei na casa, mas a casa não é sua. Isso aqui não é a casa, nós somos dono da rua. Vou ter que te ensinar a arte de MC, a arte de improvisar. Mas desse jeito teu talento se esconde. Nós somos sim da rua, mas quem não aparece não cola com esse bonde. Respeita, tua rima tá fraca e ninguém agora tá nem break. Eu vou fazer uma analogia pra te explicar. Todo urso poderoso precisa de hibernar. Sempre pra poder regenerar, mas quando faltar todo esquilo amassar. Agora mano, que eu vou falar pra tu. Cê sabe que é bonito, Brasília é só eu azul. Saiu o sumonção e voltou o zinho pu. É claro
é que vou comer cru, vou ter que te explicar onde que tu já viu o subolá cozinhar. Eu já vou parar, deixa de ter a torta, mano. Vai treinar. Aê, vai pra batalha. Caralho, segura a verdade, segura a verdade. Mano, rolou um Discovery Channel no bagulho, hein, tio? Maluco estudou, hein, mano? Maluco... Rolou umas ideias, tipo, mano, você não assistiu o documentário do National Geographic, não, mano. Os caras foram no Urso Polar, tá ligado? Foi no urso que tá hibernando, aí a batalha foi esquentando nesse momento aí, mano. Tem mais um round aí, Bernardo? Chama aí. Tem mais um round? Quem achou que Alves é meio direto pro superior? Para o mão pra cima. Uou! Marinho! Uou! Alves! Uou! Marinho! Uou! Jurados! Cadê o sigilo e o brinco? Alves. Demorou, Alves. Ô, segura aí, Bernardo, rapidão. Queria falar aqui com vocês. Faz tempo que a gente não vê o Mamute nos comentários, hein, mano? Tô ficando preocupado com o Mamute. Entendeu? Vocês podem lançar aí uma teoria também, tá concorrendo aí, ó. Uma fanfic sobre por onde anda o Mamute. Onde vocês acham que tá o Mamute? Pode seguir, Bernardo. Demorou. Tá doido. Tá doido. Sabe que eu não sou girado. Seria uma vida louca esse vídeo. Ai, vamos chegar na base, hein? Vamos! Vixe! O bagulho tá conectado lá atrás? Preto. Eu tô pelos meus, ganhou dois votos do jurado, mas eu prefiro a voz de Deus, que é o cobrão, você tá ligado? Vou te falar, então vamos seguir, que é que o round te empatar. E ao vivo mais uma vez, cê sabe, não me bafeguei, vim mandar na minha cena, cê sabe, não tem problema. Dilema no tema, não entende, coça o nariz, tá girando volta com a vida infeliz. Feliz é o caramba, cê sabe que moleque doido é aquele que não desanda. Porque cê tá falando que a torcida foi favor, mas vai muita calma aí, mano, as mãos ninguém contou. Pode ir lá, freestyle é verdadeiro, e eu chego por inteiro, mostrando que eu sou é freestyleiro. Eu faço minha rima e represento meu papel, é santa barriguinha, o cinco é tudo mel. Tenha sonha, paciência, todo mundo tem que desandar pra ganhar experiência. Quem não errou na vida, quem não foi crucificado, até o mais correto teve que ser. Teve que ser o quê? Você não falou, eu acho que você lembrou da sua vida e se calou. Não contou, o Alves desandou, mas que irmão ele já voltou. Amor, você sabe que eu vacilei, o Marinho completou, mas também não precisava. Todos conhecem a história do Senhor, até e digo na moral, que esse ano eu vou ter que de novo mandar no Nacional. Vai mandar no Nacional, quem sabe com alto astral, mas só lá no Nacional, porque aqui tá mandando mal. E aí cê não passa de um animal, veio pagar de moleque doido e pagou de deb mental. Mal, mas cala a boca, fica chill, quem me pra curar pra fazer o bem é vacina, BZ tá assim, seu liberador. Mesmo se tu ganhar, uma muda puta que pariu. Ah, agora eu vi que tu não tá desenvolvendo, por isso veio mancando, meu bumbumzinho tá doendo. Bem mais ligeiro, pensei que era o mesmo, mas não tá assim tão verdadeiro. Aê! Terceiro! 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 Não, mano, vamos ver aqui. Aê! Quem achou que Alves é direto foi superior, barulho pra cima. Segura aí, Bernardo. Ei, mano, essa geração tá vindo meio barrigofóbica, tá ligado, mano? Tipo, eles falam mal das pessoas que têm barriga mesmo nos raps, cara. Porra, mano. Ficou triste agora, mano? Ah, mano, eu fiquei porque agora eu tô do outro lado da moeda, né, parça? Antes eu também fazia essas rimas, né, mano? Só que agora eu entendo como é ter uma barriguinha, né, mano? É, não, tô ligado também. Tá. O tempo passa, a idade chega, aí é embaçado. É, o tempo vem, mano. Na hora que vem, tá ligado? Você vai ver, tipo, tem um calombo que nasceu, mano, tipo... E a molecada não tá nem aí, não. Tá, mano. A molecada tá aí pra zoar mesmo. Cara. Não, eu entendo eles, porque eu era assim também, eu era desse jeitinho aí, eu falava cada coisa, que hoje eu olho e fico assim, gente,
Sabe aquela cena do Gremlins que o cara falava assim, né? Um Gremlin falava, tinha um, os caras, os Gremlins tudo se batendo, se destruindo. Aí tinha um que falava, é divertido, mas não é nada civilizado. É que nem várias batalhas, mano. É divertido, mas não é nada civilizado. É isso, chama, Bernardo, vamos ver. A galera... Alves! Uou! Marinho! Uou! Churato! Terceiro. Alves, deu Alves, pô. Não, mano, terceiro. Voltei! Vai ter que esperar mais um Alves pra sair. Pesado, hein? Pesado. Não vai ser o tem um controle aí dentro, aí, mano, ó. Não, esse não, esse beat aí não, pelo amor, mano. Olha a base, olha a base. Também não, é uma desgraça. Vai, mano, tem 60 bits aí, velho. Acha um bom aí, decente. Não, põe um doido aí, mano. Não, não. Ela tá brigando pelo. Não, mas deixa eu ver. É lento que nem uma louça. Ó, esse é mais animadinho, né? Aê, demorou! Ou, abre então o controle dentro, velho. Já vi que tá bagunçado, o barulho tá banal. 5 minutos esperando o Alves escolher o instrumental. Ah, pelo amor de Deus, o meu tempo não era assim. Fosse de base de forró, nós rimava até o fim. Oh! E a situação daqui a pouco se perder, vim batalhar. A prestação virou Casa Bahia ou é batalha do museu? Você é filho de Deus, agora virou um filisteu. Não, eu virei filisteu, eu sou a MC. Pode pá que a verdade, meu mano, ainda custa aqui. Cê sabe, né, meu mano, que é besouro na casa. Capela, e com meu sim, ainda vou na casa dela. Ai, caralho. Isso na sessão, porque é qualquer beat, qualquer mano pra mandar. Mas bota um MC, não um animal pra vir rimar. Então tá bom, cê sabe na fita que cê não desanda. E cê tá ligado na fita que aqui nós banca. E cê tá ligado ao ver, a rima é anca. Mas você é fininho, igual mesmo fala mansa. Sou fala mansa, mas mano, eu tô na minha. Tu é lá da Joel, eu curti, ouvi o Xinguinha. Então cê vai ouvir, Marinho, cê vai gostar. Que é rap, é função e que DF tá no ar. Cê quer tirar o norte? Então eu vou ficar na minha. Escuta até as tuas músicas que não escutaria um Xinguinha. Tem que admitir, todo mundo é igual, então geral eu vou ouvir. Claro que eu ouço um Xinguinha e tu levou um couro. Eu vou ouvir um Xinguinha porque não vou ouvir besouro. E o Neizinho, o Chimbinha manda muito, tu que tá devagarzinho. Falou que eu levo couro, cala a boca e sai. Você tá desaforado, você tá faltando, leva couro do seu pai. Maluco, vou te falar, você tá meio delinquente, mano. Volta, vai estudar. O meu pai é dos meus, me dás amor e educação. Tua mãe não deu respeito, muito menos porte de irmão. Sinceramente, o museu não te ensinou. Essa cria que criou, mas foi pra fora e revoltou. Aê, fechou, vai pra batalha. Quem achou que Alves a minha direita foi superior, bora mão pra cima. Uou! Isso aí, quem será que ganhou isso aí? Vamos ver. Uou! Alves. Uou! Marinho. Uou! Jurados. Marinho, vai ter que contar. Eu show. Três isso, contou em mim. E a galera? Então, vou ver agora. Vai ver. Os caras tá difícil, mano. Ai, demorou. Conta, mano. Conta. Vai contar. Ave Maria, tá nisso. Só mão pra cima pro Alves. Cuidado, que às vezes dá a mão atrás do... A mão trai. Marinho ganhou? É? Falei, irmão. Contando as mãos. Tu me cutucou, esse bagulho véio, de contar as mãos, foda. Consegui ver quem que era quando eu virei pra foda. Trás, tá ligado? Achei que era a mina, tava no sonho. Tá, meu irmão, 55. Eu, velho? Vai. 55? Tá porra, mano. Tem gente pra caralho nessa porra. Não, mano. Então demorou, só mão pra cima pro Marinho. Que acho que o Marinho ganhou. Aí, ó, só contar, mano. Não, vai contar. Vai acabar o não. Não, ele vai contar, Bernardo. Vamos voltar pro nosso programa. Ele vai contar mão por mão. Não, vamos, mão. Não. É quieto, não, tio, que é isso, cara? O cara vai contar mão por mão. Não, esse subterfúgio da mão aí é o seguinte, mano, ó. É. Tem que ver, se é gente pra caramba, faz diferença. Agora, quando é pouca gente, você fica... Certo, não.
Aí perde a conta lá no 19, tio. Tem que voltar de novo, fingir que não perdeu, tá ligado, mano? É foda, tio. E tem gente... Tem gente que não sabe interpretar texto, tio. Os caras levantam a mão pros dois. O cara fala, levanta a mão pra fulano. Levanta a mão pra ciclano. E os caras... Você fala, irmão, é um só, mano. Você tá prejudicando o bagulho. É foda. Você nunca foi, mano, numa batalha pessoalmente? Mano, nunca fui, velho. Já vi algumas em shows de rap mesmo, assim. Mas ir na batalha nunca fui. Tenho várias dúvidas, inclusive. Eu queria até te perguntar aqui logo, já que você tá aqui. Olha aí, que oportunidade, tipo mano. Ah, ó, tipo, já rolou uma situação que você foi batalhar num lugar que, tipo, todo mundo era fã do outro, do adversário, e você conseguiu virar, assim, a galera? Sério, mano? Já, mas, mano, uma vez eu tava lembrando ela até esses dias, né, que eu tava assistindo um filme chamado Patty Cakes, de uma menina que canta rap. Mano, foi eu, Rashid, nós batalhou contra um mano que chamava Cabeção, lá na Zona Sul, mano. Quebrada inteira do cara colou no bagulho, lá do Nakamura, os caras, mano. Tio, o mano nem abria a boca, os caras já tava, uau, foda, caralho. É louco isso. Hoje o Cabeção é nosso irmão, tá ligado? Nós gosta dele. É. Mas essa batalha aí tava feia demais esse bagulho, mano. E aí os caras jogavam. Viado, os caras jogavam as coisas em nós. Jogaram, porra, tipo, jogaram uma breja, assim. O Rashid... Pô, o Rashid tem um reflexo foda. O Rashid meteu um Matrix, assim, ó. Sabe? Mano, e os caras jogando. Eu consegui ganhar essa batalha. Mas você viu, o Rashid foi desclassificado. Eu acho que o Rashid tinha mandado mais, assim, na batalha, sabe? No caminho das eliminatórias. E aí eu consegui ganhar dele no final, mas, mano, foi tipo... Sei lá, foi o... Sabe aquele vídeo do Thiago Ventura, do 300 lá, mano? Que o cara fala, caralho, desse foi jeito. Aquela fita ali, é quantos pra cada um? Né? E, pô, é louco. Mano, eu e o Rashid, tio, nós tava longe demais de casa. Porque nós ia batalhar lá na Zona Sul, mano. Puta que pariu, que treta, irmão. Que treta que era chegar até lá, mano. Sacou? Porque... E nós tava na quebrada dos caras, mano. Qualquer desenrolo que tivesse ali, nós tava enrolado, mano. Sacou? E treta, já arrumou nesses bagulho também, não? O cara fica bravo com vocês, o cara? É, eita. Já, cara. Nossa, já, mano, arrumei... Já contei mil vezes essa história também, as pessoas vão até começar a comentar aqui. Mano, uma vez eu zoei o cara porque ele tinha um monte de tatuagem, eu não tinha nenhuma ainda, né? E eu zoei o cara falando que ele era o bloco de rascunho da cadeia, tá ligado? Caralho. Então, a parte chata é que o mano realmente tinha acabado de sair da cadeia. Caralho! Viado, esse mano só chamou o irmão dele e falou assim, aí, irmão, chamou o mano dele, sei lá. Aí, Valtinho, pega as armas lá no mato lá que esse cara tirou nós, mano. Eita, caralho. O clima ficou tenso, meu mano. O clima ficou tenso. Foi mó debate até altas horas ali. Tipo, mano, o bagulho é batalha. Assim, se você subiu lá, você tem que aguentar a mula, tá ligado? Só que vai convencer o mano que tá ali ouvindo aquele bagulho, tá ligado? Tio, no final do bagulho foi pro debate também. Graças a Deus, nós também. Como diria o Grande Sabotagem, não sou Munhá, mas tenho sim os pitbull por mim. Nós encostou ali também, sim. O mano acalmou, depois trocou uma ideia, fez até uma rima junto com nós ali pra selar a paz, mas já aconteceu sim, mano. Meu Deus do céu. Tinha um vídeo que era bom demais. Tinha um vídeo que era bom demais do Rio de Janeiro. De uma menina, né, uma irmã do Rio, chamada Bebel do Gueto, contra um outro mano também que nós conheceu, chamado Gilmar 22. Tá ligado, mano? E eu lembro exatamente da rima que ele fez, que ele falou assim, eu não tenho medo de cara feia, não. Principalmente de alguém que parece sapatão. Parça, ele nem terminou o sapatão. Ela já deu. Pô! Na hora que ela eita deu. Caralho. Mano, ele caiu igual Change, mano, na plateia, tá ligado, mano? Parecia que ele deu um mosh involuntário, assim. Mano, esse vídeo bombava, assim, no YouTube. Essa foi uma das tretas, mas eu vi pouca treta, assim, no... Principalmente em São Paulo, né? São Paulo, eu tenho a teoria de que São Paulo tem uma outra orientação. Né, São Paulo é tipo, como Racionais é o maior farol do rap, né, mano, São Paulo tem uma postura de respeito, assim, até as batalhas às vezes fica nesse bagulho meio, vou atacar, mas não vou atacar tanto pra não desrespeitar o mano, tá ligado? Rio de Janeiro, os manos já tem um bagulho que eles chamam de gastação mesmo, gastação pesada aqui, mano, aí, mano,
Isso é o limite pros caras. Em São Paulo tem uma parada assim de uma certa postura. Assim, pelo menos no tempo que eu batalhava, isso era bastante presente ainda, né, mano? Porque tinha isso. Bom, enfim, tem mais uma? Então, e você curte mais. É, não sei se. Mas você, tipo, você curtia mais fazer rima, batalhar pra zoar mesmo ou falar uns bagulho mais sério? Porque parece que tem essa parada, né? Zoar mesmo, né? Que é o que dá, que é o que a galera gosta mais, né, mano? A galera reage mano, mais na zoeira. É, mano, eu gosto de zoar, tá ligado? Mas eu acho que, tipo assim, dá pra você fazer umas zoeiras muito loucas, tá ligado? E colocar umas ideias no meio. Então eu gosto de quem oscila entre as duas, assim. É da hora ver um cara que consegue fazer um puta raciocínio foda rimando e de repente ele faz uma piada besta. Tá ligado? Você vê que a cabeça do cara vai do 8 a 80, assim. Você vê que ele tá buscando. Eu gosto bastante disso. Sacou? E eu acho que as batalhas. Isso não pode. Isso não pode se perder, tá ligado? Na batalha de freestyle também, que essa coisa é irreverente. Acho que tem que tomar cuidado também pra não ficar falando só besteira, tá ligado? Pra não ficar também só falando merda também, porque, tipo, o mundo é outro também, tá ligado? Mas eu acho que isso também não pode se perder, a coisa de ser irreverente, tirar uma onda, né? Aqui a gente teve muita gente muito inteligente e muito bem-humorada também, né? Teve um mano que ganhou lá do Rio de Janeiro, Tomé. Pô, o cara é foda, assim, tranquilo, e ele coloca as palavras de um jeito, tipo, que... E ele... Porra, mano, é engraçado. O jeito dele é engraçado, mano. Porque o jeito que ele fala é muito tranquilo. Ele vai rimando devagar, só que ele é irônico, tá ligado? Dá tempo das pessoas aprender as ideias que ele tá dando, ouvir as ideias que ele tá dando, tá ligado? É foda. Ele toda hora ele falava, tranquilão, tô tranquilão, tá ligado? Virou o bordão dele. Da hora. Salve, Tomé. Não, uma última pergunta, eu tô entrevistando o MC do Não. É, entrevistando. Não, agora, virou, parece que o jogo virou, não é mesmo? Com relação a, tipo, beat, você tem um beat, assim, que é melhor pra fazer freestyle? Mais rápido, mais devagar, mais animado, mais, sei lá, ou tanto. Pra mim, eu gosto de beat lento, eu gosto. Gosto desse beat que os caras chamam de boom bap, esse bagulho lento, Mad Lib com case, sabe? Tipo essas coisas que vem aquele... Que é tipo assim, vem toda aquela sombra do filme Ghost, sabe, mano? Elas começam a se mexer. Cria aquele clima de tensão, tá ligado? Tem espaço pra você fazer um monte de coisa no beat lento. Eu não gosto muito quando é um instrumental muito rápido, não, porque eu acho que fica parecendo música de ginástica, tá ligado? É, e aí os MC elaboram menos. Os MC acabam elaborando menos. Tá ligado, mano? Okay. Eu acho que é isso que acontece. Mano, vamos lá que eu tenho que trabalhar aqui também, vamos. Vai. Hoje a gente tem as duas últimas. Tem as duas quartas, né? Batalha da quarta de final, certo, meu mano Bernardo? É isso, né? Exatamente. E hoje temos alguns nomes aqui. Vamos ver. Tô aqui com a minha caderneta. Então vamos de quê? Mineiro. E Aline, opa, Mineiro de um lado, e minha caneta da Lura escondeu a ponta, tipo, Aline, aí teremos, quem? Cauã, e quem? Kank. Meu mano, você consegue fazer uma chave pra nós, Bernardo? Com Mineiro e, Mineiro e Cauã, Aline e Kank. Fala pra nós, cadê? Fala pro Morgado, cadê? Os meninos estão aí? Vamos ver. Fala comigo, cara. Sério? 2WO por quê? Quem não veio? Ih, caralho.
Será que a gente faz isso, cara? Fazer. Aline, tá aí? Então vamos chamar a Aline Mineiro aqui pra nós se divertir vendo uma batalha dos dois, certo, mano? Infelizmente aí o Cauã, ele não colou e o Kank também não. Então a gente não tem esses dois atletas da palavra hoje com nós, certo, senhoras e senhores? Então a gente vai de Aline e Mineiro. Aí nós Seu... tem uma surpresa para eles ao final. Chama eles para cá, chama eles para cá. E aí, Aline? Pô, já fiquei no vácuo, ó. Opa, tudo bom? E aí, Aline, suave? Suave. Da hora. Tá... Você fala de onde mesmo, Aline? Então, mano, atualmente de SP mesmo. Ah, mas você é de onde? Eu sou de Brasília, DF. Aí, onde você tava assistindo aí a Batalha do Museu? Você batalhava no museu também? Aham. Ah, que foda. Que foda, mano. Da hora. Ah, o povo. Ah, o povo já tá torcendo aqui, hein? A Aline é braba. Os povos tá falando já nos comentários já. Pessoal gosta. E aí, Mineiro chegou? E aí, Mineiro? Só um segundo, de boa? De boa. Aí, ué. Pela hora, MC, como tá, mano? Tô da hora, meu mano. Graças a Deus, tudo certo. E contigo? Melhor impossível, então. Da hora. Você pode aumentar um pouquinho o volume do seu celular aí, mano, com sua voz? Ou falar mais perto do microfone? Vê se melhorou, irmão. Aí, perfeito. Sim, chegou legal. Meu mano Leandro Santos, você sabe como funcionam as regras? Eu tenho assistido aí, eu tenho assistido, mas eu gostaria de dar uma repassada, por favor. Tá, é rapidinho. Como a pela ordem hoje não veio também, um voto é meu, um voto é seu, um voto é da plateia. Firmão? Total. Dois MCs batalham em 45 segundos, nós vai decidir aqui quem foi melhor. Firmeza? Vamos lá, então, vamos lá. Aline, cara ou coroa? Cara. Aí deu o cara mesmo aí, ó. Barão de Rio Branco, como diz os caras dos comentários, ó. Chamou no Barão de Rio Tá. Branco. Quem começa, Aline? Mineiro começa, certo? Entendeu? Então, vamos no instrumental 5 e no instrumental 8. Mineiro começa no instrumental 5, Aline responde no instrumental 8, depois inverte, ok? Fechou. Fechou. Vai, meu mano Mineiro. Bernardo, chama aí na contagem quando o mano começar a rimar. Glória a Deus nas alturas. Certo, pode começar. Tudo no seu nome. Fala perto do mic, por favor, Mineiro. Com certeza, irmão. Tá de bom som, o beat tá na mesma altura. Abaixa um pouquinho a base, abaixa um pouquinho a base, senão vai te prejudicar. Melhorou? Aí. Ok, Salve, Aline. Tamo junto, irmão. Aline, mano, você é alienada da tribo alienígena. Eu nasci no Amazonas, fruto dessa tribo indígena. Eu mato você, faço hip hop no legado. Você é o tipo de pessoa que nasceu fazendo açúcar, pão salgado. Não perco a base, não perco o beat. Em cada rima que eu faço, eu mostro que eu escuto sem limite. Você é o tipo de gangsta que faz no free, batendo nos outros na rua e perguntando: me posso, Charmander? Aí eu faço direito, que eu trago no peito história e mostro hip hop no peito da trajetória. Trago hip hop na minha artéria e você traz também, só que na sua falta sangue, é só miséria, então falta bater em cada batida no coração, te bato em cada bate, bum bum, soco de expansão, sai da minha frente porque eu nasci pra ser além, eu sou a supernova, volta em erupção do Big Bang, acabou, pra você não tem como responder tudo, te matei filha, acabou, você ficou no plumo. Aline, instrumental número 8, caralho, mano, chegou na Fechou. astrofísica nas ideias, hein?
Wikipedia no bagulho, mano. Chegou pesado na Wikipedia, mano. Tô botando beat. Tudo no seu nome, Aline. Instrumental 8. Boa sorte. Valeu. Ó. Tá tranquilo aí? Tá pra ouvir só? E senhora? Aham, aham. É porque você acha que eu vim só pra agradar a sua plateia. Não sou alienada porque não vou com as suas ideias. Você tá vendo como é que eu já te mato? Até porque, mano, esse daqui é seu ultimato. Falou que eu sou alienígena perante a gente. Que bom, eu sou um alienígena, sou diferente. Igual você que quer ser igual e quer ser comum. Eu mostro pra você que o senso aqui não é comum. Aê, eu faço diferente, coerente. Vou batendo aqui de frente, mostrando como é que faz. Você chegar aqui, quer mostrar literatura, mas quando pega a postura, claro que não é capaz. Em frente à batalha de rap aqui na rima, mano, mostro a estia aqui, então aí pode ir pá. Eu quero ver, então depois você esquecer da rima e bancar na poesia que a Aline vai te matar. Será que você tá vendo como eu faço pra aprender? Aí escuta um pouco pra você poder fazer. Ah, é, mano, pra se proceder. Porque a Aline MC veio dar aula pra você. Já inverte agora. Aline vai no instrumental número 5, Mineiro responde no instrumental número 8. Pode continuar, que é tudo no seu nome, Aline. Bora, bora. É. Yo. Ah. Ah. Você quer falar de mineiro, então pode pá. Mineiro que eu conheço, que é bom só é o Guaraná. Aê, cê tá vendo que eu te bato nesse free? É claro que eu mostro como eu sou MC. Cê falou muita besteira e no fim não falou nada. Com certeza, mano, não é brincadeira. E falou água. Aê, cê tá ligado que a linha que fascina. Cê falou tanta água que eu enchi uma piscina. Aê, você tá vendo como é que eu faço? Mano, cê tá ligado que meu caminho eu traço. Daqui a pouco pra você eu vou bater de braço, porque o empate que dá na rima, como que eu faço? Por favor, aqui a Aline já clamou e já mostrou que aqui você tá de caô. Não importa tudo que eu faço na literatura, eu ensino pra você como que se faz a cultura. Aí, nesse beat eu já te dei aula. Por favor, mano, só tenha calma. Será que você aprendeu nesse proceder? Ou eu tenho que voltar em outra live pra dar aula pra você? Meu mano mineiro, tudo no seu nome, instrumental 8, boa sorte. Sem perder tempo. Yeah. Ok. Primeiramente eu respondo a do Guaraná nessa levada. O seu fruto é da Dolly, porque na batalha eu só dou-lhe porrada. E sai da minha frente, meu camarada. Respondo cada ponte com a minha ponte agilizada. Quem disse que você é água pra meu piscinho nesse facinho? E mato você usando raciocínio. Você falou que é água de piscina, tá bem fraquinho. Pra MCs, aguinha de piscina, eu nasci pra redemoinho. Então sai da minha frente, flor de loto, no dia que você virar uma maré, eu te derrubo igual maremoto. Então fala que eu fiz direito, mas tá no birth, você nasceu pra ser smurf, te passei com a minha prancha de surf. Não tem como fugir de cada punch, amigo, te botei no perigo e você não conseguiu sem dom, porque eu senti o cheiro do sangue, tá bom? Você é procurando, né, meu, te assassino, chama megalodon. Não tem pra onde fugir, acabei com a sua vida na batida, hip hop erguido e acabei com você. Se é Guaraná, tudo bem, não fracassou. Assim, matei você, filhona. Chame de BH, Guaraná Rei. Aí. Chamou no Wikipedia, hein, tio? Chamou no Wikipedia. E aí, temos três opções aqui. Aline, Mineiro, vou pedir um terceiro round pra ouvir mais um pouco deles. Meu mano Leandro Santos, o que, que você acha? Enquanto isso, Bernardo, já sobe lá no chat lá, por favor, a enquete, pro povo não ficar reclamando ali. Mano, eu gostei muito do Mineiro. O mano tá com a Wikipedia aberta ali, tá imaginando ele clicando em vários links, ele clac, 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 clac. Aline, ela é foda, ela desenrolou muito na base, assim, eu senti ela passo, rimando suave ali, cantando até, senti até uma vozinha de canto ali, bem maneira. É, rolou até uma cantarolada, né? Achei que era impressão minha, rolou. Rolou, o bicho tava em casa ali. Eu acho que a gente tem que ir pro terceiro aí, mano.
Concordo contigo, gostaria de ouvir mais uma. Eu acho que no primeiro round a Aline foi um pouco superior, tá ligado? Acho que ela deu uma derrapada na rítmica, mas acho que ela foi buscar jogo de um jeito bacana. Mas eu acho que no segundo, o Mineiro veio bem aprumado, tá ligado, mano? Brincou com as rimas de um jeito foda, foi, respondeu legal. Quando responde, fudeu, né? Quando chama na resposta, aí nós já fica tudo, é isso mesmo, caralho, mano, chamou na resposta. E aí eu acho que ele respondeu bem, e eu gostei muito das referências que ele traz, né, mano? A cabeça do mano tá fritando, né? Tipo... Ele enumerou as respostas, tipo... É. Primeiro responder tal, depois eu vou responder tal. Foi vou te falar isso, tá ligado? Aí você fala assim, caralho, moleque é preparado, mano. Preparado. Entendeu? Foda. Então eu acho que os dois se equiparou ali. Também votaria no terceiro pra ouvir os dois de novo. E aí a gente chegar na conclusão mesmo de quem que é pá mesmo. Como diria meu mano Thiago França, aí nós vamos ver quem que é quem e quem que não é quem. Terceiro round? Então é terceiro round. Aí, quem caralho. Terminou? Aline terminou, não, Mineiro terminou, certo? Mano, Mineiro terminou, Mineiro começa, os dois no instrumental número 3, então, meu irmão e minha irmã, boa batalha pros dois, por favor. Demorou. Tudo certo? Posso começar? Pode par, irmão, vai que vai. Como que vocês falam que essa menina tem rítmica? Quando eu pego hip hop eu faço para impactar. Como que cê acha que ela mandou bem, moço, um sem B.O.? Se o beat tá batendo em mi, ela cantou em dó menor. Não sei o que eu faço quando eu pego no mic. Eu sei que eu ensino, pois sou sensei. Cê não canta, mano, eu sou Beethoven na rima perseguida. Pois o beat bate sozinho, eu tô batendo nas batidas. Não preciso enxergar nada, eu vejo tudo escuro. Chame de sente do aranha, mano, eu sou o melhor aluno. Em cada punch que eu mando, eu enxergo a verso da sua alma, eu vou dominar sua mente, calma, Aline, você já foi MC mulher, apoia a sua razão, mas não você, porque eu te mato aqui sem migué, porque acabo com você e grita abaixo ditadura, te enfio porrada por ser MC e pela postura, não pelo sexo, sou tipo de MC eclético, bato em você e mostro que eu até torço pro Atlético, mas eu mudo tudo que eu tenho, por isso contenho o verso bom que eu mantenho, por isso eu ponho, é o certo, vem. Caralho, então. Cê falou que ia cantar com emicida, já tava falando, mas você cantando parece que tá chorando. Puta que pariu, vou dar aula pra você, pra ver se na batalha cê aprende a fazer. Cê falou que é hora de apanhar, pode crer, mas nós já apanhou muito e essa é hora de bater. Será que cê tá vendo como faz? Pois aqui no beat, é claro, não é capaz. Eu pensei que você ia atacar um pouco mais. Tá ligado, mano, que você não foi capaz. Pera aí, da minha casa eu nem te ouço, da próxima vez que cantar, vê se tu faz um esboço, aê, porque mano aqui cê mandou mal, sabe que a Aline MC levanta o astral, sabe que na rima né é bacana, cê cantou tão bem quanto o Luan Santana. Yeah, yeah. E aí, meu mano? Aí fudeu, meu parceiro. Vou meter o The Voice, tio. Vou jogar na cadeira. Porra, carai, mano. Apertar o botão, virar a cadeira, mano. Os caras chegaram na cantoria aqui mesmo. Agora ficou louco. Beethoven. Agora. Mano, o Mineiro já chegou, tipo, eu que sou o Beethoven do bagulho. A mina, não, a Aline já chegou aqui também e falou, então, pera aí, então. Deixa eu tacar essas ideias no bigode. Pera aí. Andou logo um lá bemol ali. Não, aí já chamou. Aí é rap nacional, né, tio? É isso mesmo, é. É rap nacional, tio. Beat rap de boom bap, com as minas cantando em cima, chamando esse som. Nossa, parça. Saudades. Meu Deus. Mano, é isso. Terceiro. Meu mano Mussum Alive, vamos. Terceiro. Mano, complicou, aí, hein, cara. Agora não tem como pedir quarto round. Aline. Agora, mano. Mineiro. Vou de Aline, mano. Eu vou de Aline. Apesar do Mineiro ter me citado na rima, eu fiquei me sentindo lisonjeado ali. Mas eu vou de Aline.
Tá ligado que na Califórnia tem um ditado que os caras falam que você não é verdadeiramente famoso até alguém te citar no rap, né, mano? Olha aí, tá vendo? Primeiro rap que eu fui citado aqui, obrigado. Você acabou de passar uma barreira aqui, mano. Bernardo, nossa enquete já tá na tela? 20 segundos, eu quero aqui dizer que, mano... Pô, eu gostei do Mineiro, mano. Já que você foi de Aline, eu vou de Mineiro. Vamos deixar que o povo decida. Eu gostei bastante do Mineiro. Tá ligado? Boa. Acho que ele veio criativo também. Sacou? Gostei. Não, os dois, mano. É, e o jeito que a Aline veio respondendo também foi divertido. Porque ela foi, levou pro campo dela mesmo. Falou, então, peraí, já que você quer brincar disso, deixa eu te mostrar uma coisa também. Foda. É... Pro povo deu Aline? Certo. Então deu Aline, 2-1, né, mano? Só que aí tem uma surpresa aqui, que é o seguinte. A gente teve dois W.O., né, mano? E eu não quero desequilibrar a tabela. E eu quero também premiar nosso irmão Mineiro e nossa irmã Aline. Então eu acho que os dois se classificam pra próxima, tá ligado? Só queria fazer uma batalha aqui pra gente ter uma batalha divertida aqui nesse momento. Mas, mano, tanto Aline... Quase que eu choro, viado. Mineiro, tio. Tamo lá, vamos pra semifinal, parça. É isso. Obrigado aos dois. Ah, para com isso, Emicida. Tá tirando de até amizade. É sério, caralho! Já me chorou você hoje? Bonitinho. Ah, isso mesmo. E eu gostei demais, mano. Achei vocês dois foda, assim. Achei vocês dois criativos, tio. Foda. Aí, Emicida. Fala, achei que ia perder o bagulho, aí eu já ia passar a visão, pô. Mas agora que eu passei a próxima fase, já não posso falar. Mas eu vou falar mesmo jeito, MC. Comecei a rimar, irmão. Xingar. Ouvi música hoje cedo, tá ligado? Eu era roqueiro quando eu tinha 16 anos, tá ligado? Aí eu comecei a rimar quando eu ouvi a sua música com a Pitty. Eu comecei a procurar seu som, viado. Eu comecei a rimar ouvindo você, tá ligado? Então, mano, você é uma das maiores referências que eu tenho no rap, tá ligado? Depois de muito tempo. Então, é nóis. Satisfação máxima de conhecer. Aí, Aline, tamo junto demais, mano. W mandou um abraço, fé. Tamo junto, menor, tá ligado? Valeu, Mineiro, valeu, meu mano, obrigado, tamo juntão, da hora trombar você aqui, espero que nós se trombe pelo mundão também, mano, foda, tô feliz que vocês dois vão pra próxima fase, tamo junto, parabéns aos dois. Tamo junto, mano, satisfação de estar aqui, hein, total. Toda minha, Aline, toda minha, parabéns, mano. É nóis. Foda. Aí, tá vendo? Foi tipo a luta do Tyson, né, mano? Tipo, essa última aqui, tipo, ninguém ganha. Foi só pra gente assistir. Foi da hora. Você assistiu essa... Você assistiu essa luta aí? Assisti, mano. Fiquei até 3 horas da manhã esperando lá pra ver a rinha de idoso. Foi da hora. Mano, eu não assisti essa luta, tá ligado? Sabe que luta que eu assisti esse dia? Nada a ver. Às vezes eu vou procurar uns bagulho que não tem nada a ver, né, mano? Eu fui mostrar pra minha filha outro dia no YouTube que tinha uma luta livre no Brasil que chamava Gigantes do Ringue. Lembra do Gigantes do Ringue? Telecat, esses mano. Bagulho aí, Emiliano. Caraca. Fui mostrar pra ela, ela ficou assim. Por quê? Tá ligado? E aí, mano, depois, eu acho que por causa do algoritmo, o bagulho me recomendou uma luta lá do Nordeste, que é Luciano Todo Duro versus Reginaldo Holyfield. Tá ligado, mano? A luta do século. A luta do século, parça. E aí é essa que vai ser a indicação que vai ficar aqui hoje. Tá ligado, mano? Luciano Todo Duro versus Reginaldo Holyfield, mano. A luta do século, Nordeste super bem representado. Mano, hoje, excepcionalmente, a gente não tem um dono do mic, porque nossos dois MCs estão classificados. E eu acho que é isso mesmo, certo? Acho que a gente vai ficando por aqui. Meu mano Leandro Santos, maior satisfação ter recebido sua pessoa aqui. Parabéns, Aline. Isso. Parabéns, Mineiro. Alguma consideração, meu mano? O que você vai trazer para nós Europa? Euros. Traga euros. Euro. Se Deus quiser, né? É que assim, se eu trouxer, vai ser o que eu vou levar, né? Mas vamos ver se sobra algum ainda, né? Porque não sei se eu... Vou ganhar algum lá, mas se rolar eu trago. Pode deixar. Trazer a lembrancinha pra você, meu mano. Tá? E quero te agradecer. Te agradecer aí, tamo junto. Obrigadão pelo convite. Satisfação total. Sou seu fã, Emiliano. Comprei o seu primeiro álbum por e-mail. E eu pedi pra autografar e ver autografado. Eu tenho aqui guardadinho, mó da hora. Satisfação total, sou seu fã. Você lembra o número? Você lembra o número que ela é?
Cara, foi o... Acho que foi 3 mil e alguma coisa, mano. Caralho, primeiríssima leva, primeiríssima leva. Foda, mano. Porra, mano. Foda. E desde sempre, sempre representou, então sou seu fã pra caralho. E além da música também, nas ideias, você é sensacional. Então, brigadão, tamo junto, meu mano. Meu mano, obrigado você por estar aqui, mano. A gente também admira você demais e a gente, todo mundo na Lab, torce muito por você. Nós gostamos muito de ter você por perto sempre, mano. Obrigado por aceitar, por colar e trocar essa ideia. Foi divertido pra caramba, mano. A gente torce muito por você. Cara. Valeu, hein? Valeu, meu. É nóis. Bernardo, chama na vinheta. É isso mesmo. Brother.